Pessoal, sejam todos bem-vindos a mais esse vídeo aqui no canal pra vocês. Bom, pessoal, para quem não me conhece, eu me chamo Raquel e o nome do canal aqui embaixo é Raquel Crochê 01, tá bom? Bom, pessoal, hoje eu vou estar trazendo pra vocês o passo a passo de um barrado muito lindo, muito lindo mesmo, pessoal. E a dificuldade não é muito, até porque eu explico desde o início até o final. O vídeo ficou extenso? Ficou, mas você que é iniciante vai conseguir fazer tranquilamente, porque eu ensino todas as carreiras, tá? Eu não pulo nenhuma. Eu vou ensinando todas as carreiras para você conseguir confeccionar na sua peça, tá bom? Então, o barrado vai ser esse aqui, ó. Olha que lindo que ele fica, pessoal. Ele é o desenho de um peixinho. Na verdade, são dois peixinhos, né? Bem bonito, fica bem grandinho, ele tem 12 centímetros, ó. Daqui até aqui, só o barrado. Ele tem 12 centímetros. Espero muito que vocês gostem. Se você gostar, clique em gostei. Se você for novo aqui no canal, não sai daqui se inscrever, tá bom? Vou estar tá deixando aqui embaixo na descrição do vídeo pra vocês o link de um outro barrado em patinhos, que é o mesmo formato desse aqui, tá? Só que, na verdade, na verdade, tem três patinhos para você tá fazendo aí, para você vender, para você dar de presente ou para você ficar para você mesmo, porque a gente merece, né, pessoal? A gente merece ter um pano desse na nossa casa, enfeitando a nossa casa, né? E quem for dar de presente, a pessoa que ganhar vai gostar muito. Então é isso. Então, como eu já falei, se inscreve aí no canal, deixa seu like aí embaixo. Se tiver dúvida no decorrer do vídeo, pode deixar aqui embaixo também nos comentários. Acredito que não vai ter. Então, sem muita enrolação, bora pro passo a passo. Vamos utilizar uma tesoura, a agulha 1.75, vou utilizar o fio de propileno na cor amarelo e um pano de prato com a medida. Com a medida de 45 centímetros por 68, ok? Então, para iniciarmos aqui, vamos fazer a nossa laçadinha inicial. Feito isto, tá? Agora, eu venho aqui no meu cantinho, insiro a agulha aqui, furando esse cantinho. Furei aqui. Insira a agulha da, da frente para trás e vou fazer aqui um ponto baixíssimo, tá ok? Feito isso, eu vou fazer um, dois, dois duas correntinhas e vou fazer aqui um ponto baixo alongado, né? Para poder dar altura aqui do nosso primeiro quadradinho. Pessoal, vou explicar agora para vocês, para vocês não uh, ficarem com dúvida. A gente vai fazer o quê? Vamos fazer 19 quadradinhos, tá? 19 não, vamos fazer 20 quadradinhos, mais 20, mais 1. No caso, tenho um quadradinho aqui, este eu não conto. Agora, eu vou fazer mais 20 e depois mais 20. Então, eu vou ficar num total aqui com 41 quadradinhos, tá certo? Bom, pessoal, então, já finalizei aqui o meu caseado, como eu falei pra vocês, tá? Então, na verdade, são múltiplos, tá? De 19 mais um Só que, o que acontece, pessoal? Eu quero que nas minhas laterais fique sobrando um quadradinho e no outro uma, um quadradinho. Então, 19 mais 19 dá 39, tá? 40 mais 41, porque... Cada canto vai sobrar um quadradinho vazio. Depois no decorrer do vídeo vocês vão entender o porquê. Então se você tiver um tamanho, um pano de prato neste mesmo tamanho do meu, faça 41 quadradinhos, 41 caseados, né, no caso, que vai dar super e exatamente igual, tá ok? Fiz aqui então, finalizei, né, meu caseado aqui. Eu vou subir uma duas três correntinhas equivalente ao meu primeiro ponto alto e duas correntinhas que vai ser equivalente a minhas correntinha de separação. Vou virar o meu trabalho aqui, dou a laçada, venho aqui e faço um ponto alto. Faço duas correntes de separação, venho no próximo ponto, um ponto alto. Duas correntes no próximo ponto, um ponto alto. Duas correntes no próximo ponto, um ponto alto. Duas correntes Próximo ponto, um ponto alto. Então, vou fazer essa sequência aqui de quadradinho em cima de quadradinho, né? No caso, ó, pontos vazios por todo o nosso pano até chegar lá no final, tá? Então, vou fazer aqui um ponto alto, duas correntinhas. Vem aqui, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, tá? E assim eu vou trabalhar até chegar aqui, ó, no final do meu pano, que daí eu volto com vocês, tá certo? Olha. Bom, pessoal, então, eu já fiz aqui, ó, toda a minha carreirinha de quadradinhos, como eu falei pra vocês. E agora, a gente vai fazer o quê? Vamos marcar no, número, no quadradinho de número 21 com o marcador. Então, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Então, aqui onde eu tenho o meu quadradinho de número 21, vou pegar o marcador e marcar ele aqui tá para ficar bem marcadinho do no nosso meio. Se no caso pessoal vocês hum, não tivesse marcador pode colocar um pedaço de linha qualquer coisa que marque este ponto. Agora aqui pessoal que já marquei vou subir aqui três correntinhas mais duas no caso cinco correntinhas no total. Vou virar o meu trabalho vou dar a laçada tá e esse primeiro pontinho aqui faço um ponto alto, tá? Então pessoal, eu sempre vou falar assim para vocês: esse pontinho, esse quadradinho, sempre vai ser vazio nessas laterais. Aqui nessa lateral vai ser vazio assim, e nessa lateral que também vai ser vazio. Então a partir de agora, tá? Eu vou fazer dez quadradinhos vazio, tá? Dez quadradinhos sem contar com esse. Se contar com esse, são 11 quadradinhos vazio. Tá bem, na moral, vamos contar, porque senão você que é iniciante pode até se perder, tá? Então vamos contar: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 8 9 10 e 11. Então, fiz aqui ó, deixa eu virar o meu trabalho pro lado da frente. Fiz aqui, então, um total de um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze quadradinhos, tá? Quadradinhos vazio, fiz 11. Agora, aqui, pessoal, eu vou fazer esse quadradinho cheio. Então, a gente vai colocar aqui dentro dois pontos altos. E mais um ponto alto em cima deste ponto alto. Então, fiz aqui um quadradinho cheio, tá ok? Então, para re relembrar: onze quadradinhos vazios e um cheio. Deixa eu focar aqui, não tá querendo focar. Pronto, tá? 11 vazio e um cheio. Faço duas correntes e venho aqui nesse ponto alto e trabalho um ponto alto. Então fiz um cheio, um vazio e agora eu vou fazer outro cheio. Então trabalho aqui dois dentro e um aqui. Tá? Então ficou assim: 11 vazio, um cheio, um vazio e um cheio. Pessoal, tá certo, não tá errado, só que eu fiz em pontos normais. Eu quero que ele fique com pontos pipoca. Então, eu vou desmanchar aqui, tá? Ó, então vamos relembrar, tá? 11 quadradinhos vazio, tá? Eu venho aqui em cima desse para terminar os ó, 11 quadradinhos vazio. Agora, eu vou fazer aqui. Um. Dois. Três, quatro e cinco. Fiz cinco pontos altos, agora eu vou vir aqui, ó, no primeiro. E faço um ponto baixíssimo. Feito isso, eu dou a laçada e venho aqui, ó, e trabalho um ponto alto. Então, todo ponto pipoca vai ser amparado por um ponto alto aqui, um ponto alto ali. E fizemos cinco aqui no meio, tá? Agora eu faço duas correntinhas. Vou continuar com esse espacinho aqui vazio. E aqui eu faço um ponto alto. Então, a gente não fez errado. Apenas eu fiz em pontos normais e não em ponto pipoca. E eu quero que fique com ponto pipoca, tá? Então, eu fiz aqui um. Agora eu vou fazer novamente cinco. Um. Dois. Três. 4 e 5 agora, eu venho aqui no iníciozinho do primeiro ponto alto dos cinco e fecho com ponto baixíssimo, venho aqui em cima desse ponto alto e faço um ponto alto. Então, ficou assim, ó, pessoal. Agora, aqui, pessoal, vou repetir, tá? Vou fazer aqui um total de 13 quadradinhos vazios. Então, ó, um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete. Você deve estar se perguntando, e esse marcador, pessoal? Por enquanto, deixa aqui, tá? Vamos ver quantos eu fiz. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez, onze, doze e treze. Então vamos contar novamente para ver se a gente fez os treze bem certinho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Feitos três, eu vou repetir os pontos pipocas. Então vem aqui, já fiz o pontinho alto da lateral. Vou vir aqui e vou fazer cinco pontos altos dentro desses espaços. Um, dois, três, quatro e cinco. Fiz os cinco pontos altos. Venho aqui no primeirinho. Dos cinco, e faço um ponto baixíssimo, tá? E venho aqui e faço um ponto alto nesse ponto alto na lateral, né? Então, aqui fiz meu ponto pipoca. Novamente, eu vou fazer um, dois, e deixar esse vazio. E agora, eu faço outro cheio: um, dois, três, quatro e cinco. Viro, venho aqui no primeiro do cinco, não naquele ponto alto, e faço um ponto baixo. Venho aqui neste ponto alto e trabalho um ponto alto. Feito isso, agora eu vou trabalhar de pontos vazio até aqui no último, tá? Então é ponto vazio, no caso, um quadradinho para cada quadradinho que eu tenho de base, que nem a gente fez aqui. Quando chegar aqui no início, eu já volto com vocês. No início, não, quando chegar a, gente, a gente chegar aqui no final. Bom, pessoal, eu cheguei aqui ó, no final, virei o meu trabalho. Agora, eu vou subir uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui nesse primeiro ponto alto e vou fazer um ponto alto. Como eu falei, sempre aqui na lateral ele vai ficar vazio, nunca vai ser preenchido. E agora, eu vou fazer aqui, então, dois quadradinhos preenchidos. Então, aqui eu vou fazer, ó, duas, dois pontos altos aqui dentro, um aqui em cima, e dois aqui dentro. E um aqui em cima. Então, eu preenchi dois quadradinhos vazio, fiquei aqui com um total de um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos, certo? Agora, aqui, pessoal, vamos fazer sete quadradinhos vazio. Eu vou fazer os meus quadradinhos vazio porque eles são bem fácil, não tem nenhuma dificuldade. Então é só você fazer duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, até a gente completar um total de sete quadradinhos. Eu já fiz aqui um, dois, três, quatro. Vou fazer mais três e volto com meus sete pronto. Pronto pessoal, fiz aqui a um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Agora, pessoal, vamos trabalhar o ponto pipoca, que no caso é aqui do nosso peixinho, tá bom? Só que aqui vai ser diferente, pessoal, porque esse ponto pipoca, ele está ali virado lá pro lado da frente, que no caso é a parte da frente do nosso pano. Então, todos os pontos pipoca tem que estar para este lado. Se eu fizer que nem fiz a carreira anterior, vai ficar esses ponto pipoca para frente e esse daqui vai ficar pro lado de cá. E é isso, eu não quero. Então, quando eu vou mostrar para vocês como a gente vai fazer para deixar esse ponto pipoca esses aqui estão para o lado da frente vamos deixar esse próximo que a gente vai fazer para o lado de lá também então aqui ó primeiramente eu fiz o ponto alto em cima do ponto alto agora eu vou fazer aqui cinco pontos altos um dois três quatro e cinco dou a laçadinha uma uma alturinha aqui tiro minha agulha vem aqui ó no primeiro ponto alto que a gente subiu não nessa correntinha nesse ponto alto aqui no primeiro ponto alto dois cinco pontos altos venho e puxo feito isso dou a laçada venho nesse primeiro ponto alto aqui que é aqui é a minha base e faço um ponto alto tá viu como o nosso ponto alto nosso ponto alto não nosso ponto pipoca fica pro lado da frente. Então, é isso que a gente vai querer. Quando for pro lado da frente, a gente faz pro lado da frente normal. E quando a gente tá do lado da parte de trás, do lado avesso, e, que, e o ponto pipoca tem que ficar pro lado de lá, a gente faz, que nem eu fiz aqui, tá? Então, faço uma, duas correntes, vem aqui nesse ponto alto, ó, e faço um ponto alto. Novamente, aqui eu vou trabalhar cinco pontos altos, um dois, três, quatro e cinco. Trabalhei cinco pontos altos. Faço de novo. Dou uma laçadinha aqui, um pouquinho de altura. Vem no primeiro ponto alto dos cinco pontos altos. Não é naquele ponto alto de base, tá? Puxo e venho aqui nesse ponto alto de base que eu digo e faço um ponto alto. Então aqui ó, a gente intercalou, tá? Então os nossos pontos pipoca ficaram pro lado da frente e ficou um ponto pipoca desse lado, um ponto pipoca daquele lado e um quadradinho vazio no meio, tá bom? Ó, ficando assim já tá. Agora aqui, pessoal, eu faço duas correntinhas, venho aqui ó nesse ponto de base, né? E faço um ponto alto. Agora eu vou fazer dois quadradinhos cheios. Então são sete pontos altos. Conta aqui ó, um, dois. Três, quatro, cinco, seis, seis e sete, ficando assim. Agora aqui, pessoal, vamos fazer nove quadradinhos vazios. Um. Dois, então vou fazer aqui nove quadradinhos vazios e já volto. Fiz então aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove quadradinhos vazio. Agora eu vou preencher esses dois quadradinhos de pontos altos normal. Então é ponto alto em cima de ponto alto e cada intervalinho a gente coloca dois, tá? Vou fazer duas correntinhas, vou vir aqui, ó, no, uh, no meio aqui, no meio não, no ponto referência, né, aqui do ponto alto, e faço um ponto alto. Agora eu vou trabalhar aqui cinco pontos altos: um, dois, três, quatro e cinco. Para o ponto, ponto relevo, não pro ponto pipoca ficar para o lado da frente lá, então agora eu venho aqui no primeiro ponto alto dos cinco, não é no ponto uh, aqui de referência da gente. Então eu pego aqui a alcinha e puxo para cá. Novamente, venho no ponto referência que é ponto alto em cima de ponto alto aqui e faço um ponto alto. Faço duas correntes e faço aqui um ponto alto. Pessoal, tem que olhar se você tá fazendo certo. Ó. Se aqui eu fiz uh, o cheio, aqui tá o cheio. Ó, então eu preciso fazer o que este pontinho aqui, que no caso é ponto pipoca. Então, agora aqui eu vou fazer cinco pontos altos: um dois três quatro. E cinco. Fiz cinco pontos altos, vou dar uma, uma espichadinha no meu ponto. Venho no primeiro ponto alto, dois, cinco pontos altos. Não é no primeiro ponto alto aqui que a gente tem como referência. Puxo e venho aqui faço um ponto alto, tá? Agora eu vou trabalhar. Vou trabalhar aqui, ó, sete quadradinhos vazio, tá? Sete quadradinhos vazio, vou fazer aqui. Pessoal, fiz aqui, ó: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete quadradinhos vazio e vou preencher esses dois aqui. Tá? Agora eu faço duas correntinhas. Venho aqui, conto uma, uma, duas. Na terceira faço um ponto alto. Como eu sempre falei para vocês, nas laterais vai ter pontos vazios que nem aqui, ó. Tá? Então olha como que já está ficando. Agora aqui, pessoal, eu vou subir uma, duas, três, quatro, cinco. Vou virar o meu trabalho. Vou fazer um quadradinho vazio. Faço duas correntes, pulo um, dois, um terceiro, um ponto alto. Então aqui a gente ficou com dois quadradinhos vazios. Agora eu vou preencher ponto alto em cima de ponto alto. E vou preencher mais esse espacinho aqui. Então, eu fiz aqui dois quadradinhos vazio e sete pontos altos. Agora, pessoal, vou fazer cinco quadradinhos vazio, ok? Então, pessoal, fiz aqui ó, dois quadradinhos vazios, sete pontos altos e cinco. Deixa eu ver um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos vazio, tá certo? Agora, eu vou fazer um ponto pipoca pro lado da frente, normal, né? Porque o nosso pano tá do lado direito aqui. Então, a gente faz aqui um ponto de referência, e agora eu vou fazer mais cinco aqui. Um, dois, três, quatro e cinco, tá? Feito isso, agora eu venho aqui no primeiro ponto de, de, dos cinco pontos altos, não no ponto de referência, certo? Faço o ponto pipoca, venho aqui no ponto de referência aqui e trabalho um ponto alto. Faço duas correntes, venho no ponto de referência, um ponto alto. E aqui nesse espaço, trabalho cinco pontos altos. Um, dois, três... Quatro, e cinco, tá? Venho aqui e faço um ponto baixíssimo. Venho no ponto de referência e trabalho um ponto alto, duas correntes, venho no ponto de referência e faço um ponto alto. Trabalho agora aqui, uh, mais um ponto pipoca. Então, vou fazer um, dois, três. Quatro e cinco. Vem aqui no primeiro ponto alto dos cinco e faço um ponto alto aqui. Certo? Então, ficamos assim, ó, dois vazios, sete sete pontos altos, cinco quadrado vazio. Fiz um ponto pipoca, um quadrado vazio, um ponto pipoca, um quadrado vazio e um ponto pipoca, tá? Ficando assim, então, olha. Agora, aqui eu faço duas correntes, né? Vamos trabalhar um quadradinho vazio. Então, aqui a gente tem o um ponto referência. Vamos pular um, dois. No terceiro, faço um ponto alto. Agora, eu vou trabalhar um ponto alto em cima de cada pontinho que eu tenho aqui. Como minha base. Tá? E vou trabalhar esse vazio aqui em pontos altos também. Certo? ficando então assim, tá? Agora pessoal, deixa eu ver quantos a gente vai fazer vazio agora. Então agora pessoal, a gente vai trabalhar aqui sete quadradinhos vazio, tá? Então eu vou fazer meus sete vazios e já volto. Então pessoal, fiz aqui ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete vazio. Vou preencher esse vazio aqui. E vou fazer até chegar aqui, ó, porque é dois quadradinhos que a gente preenche. Certo? Então, eu fiquei aqui, ó, com esse quadradinho preenchido e esse aqui também preenchido. Então, são sete pontos altos. Agora, eu faço duas correntes. Venho aqui, faço um ponto alto. Faço cinco pontos altos aqui dentro. Um, dois, três. 4 e 5. Faço ponto baixíssimo e faço um ponto alto no ponto de referência. Faço duas correntes, venho aqui no ponto de referência e faço um ponto alto. Novamente, vou fazer outro ponto pipoca. 1. Um, dois, três, quatro e cinco. Feito os cinco, venho no primeiro ponto alto dos cinco pontos altos que eu fiz e faço um ponto baixíssimo. Venho no ponto de referência e trabalho um ponto alto. Duas correntes, venho no ponto de referência, faço um ponto alto. Novamente, agora eu vou fazer mais cinco pontos altos dentro desse espaço. Dois. Três, quatro e cinco, tá? Agora eu venho aqui e faço um ponto baixíssimo no, quinto, no primeiro ponto alto dos cinco e um ponto alto, certo? Feito isso, agora eu vou trabalhar cinco quadradinhos vazio. Fiz então aqui, ó: um, dois, três, quatro, cinco, vazio. Vou preencher esse aqui que está vazio. E preencher mais esse aqui. Então, são dois uh, quadradinhos preenchidos, tá? Então, ó, preenchi. Agora, eu vou fazer dois quadradinhos vazio. Um, dois, na terceira. Pronto, um, dois um dois três quatro cinco vou virar meu trabalho para o lado avesso e vou trabalhar aqui um quadradinho esse quadradinho a gente sempre pode trabalhar porque sempre vai ser vazio aqui na ponta então aqui pessoal fiz um quadradinho vazio vou fazer mais um vazio e mais um Vazio. Então, pulo um, dois no terceiro, certo? Então, fiquei aqui com três de início vazio. Vou preencher esse daqui. E vou preencher esse vazio aqui da frente. tá fiquei com três vazio e preenchi dois agora aqui eu vou fazer um dois três quadradinhos vazio então agora aqui eu vou fazer um ponto pipoca que é um dois Três, quatro e cinco. Só que agora, se a gente fazer aquela mesma sequência, que nem a gente tá fazendo a carreira anterior de pegar aqui por trás com a agulha, o nosso ponto pipoca vai ficar virado pro lado de cá, e eu quero que ele fique virado pro lado de lá. Então, a gente faz aquela sequência, a gente puxa aqui, vem no primeiro pontinho alto que a gente fez, ó, não é no ponto uh, aqui de referência, Tá? É no primeiro ponto alto do cinco que a gente sobe, vem aqui no ponto referência e trabalho um ponto alto em cima dele. Faço duas correntes, venho aqui e trabalho um ponto alto. Faço aqui cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Fiz aqui cinco pontos altos, novamente, puxo o fio, venho no primeiro ponto alto, dois cinco, e faço um ponto baixo. Venho no ponto referência, trabalho um ponto alto, duas correntinhas, venho aqui no ponto referência, um ponto alto, e agora, eu trabalho aqui um, dois, três, quatro, e cinco, venho aqui no ponto. Alto, o primeiro que a gente iniciou dos cinco, e faço um ponto alto, um ponto baixo, desculpa. E venho aqui no ponto referência e faço um ponto referência, certo? Agora, eu faço duas correntes, venho aqui e trabalho um quadradinho. Então, fiz um, dois, três pontos pipoca. Agora, aqui, pessoal, vamos preencher esse quadradinho aqui de pontos altos, então, vamos colocar aqui dentro dois. E vamos fazer um ponto alto para cada ponto que eu tenho. Certo? E vou preencher mais esse quadradinho aqui da frente. Então, vou colocar dois pontos altos e um ponto alto em cima deste ponto alto. Ó, ficando assim, tá? Agora, eu vou fazer aqui cinco quadradinhos vazio, tá? Vou fazer aqui, já volto. Fiz, então, um, dois, três, quatro, cinco ó, vazio. Vou preencher esse aqui do início. Vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Certo? E vou preencher esse vazio aqui também. Então, coloco dois pontos altos e venho nesse primeiro ponto alto aqui. Então, se você quiser contar os pontos altos, eu tenho um total de 13 pontos altos, ok? Agora, eu faço duas correntes, venho no ponto de referência e faço um ponto alto. Agora, eu venho aqui, trabalho cinco pontos altos aqui. Um, dois, três quatro, cinco, dou uma espichadinha no ponto, venho aqui no primeiro ponto do cinco e passo meu fio para cá, dou a laçada e faço um ponto alto no ponto de referência, duas correntes, venho no ponto de referência aqui, um ponto alto, vou fazer novamente mais cinco pontos altos aqui nesse espacinho, um, dois, três 4, 5, puxo o fio, venho no primeiro e puxo aqui fazendo meu ponto pipoca para o lado da frente lá. Faço um ponto alto no ponto de referência. Duas correntes, venho no ponto de referência e faço um ponto alto. Agora aqui eu vou trabalhar um, dois, três, quatro e 5. Cinco pontos altos puxo o meu fio vem aqui no primeiro e faço um ponto baixíssimo ponto de referência um ponto alto, certo? Agora eu vou fazer três espacinhos vazios. Um dois E três. Esse aqui é o meu terceiro, certo? Vou preencher esse primeiro vazio aqui. E vou preencher aqui até chegar aqui, ó, com pontos altos. Então, é praticamente preencher dois vazios. No caso, se você quiser contar os pontos, são sete pontos altos. Certo? E agora, eu vou fazer ponto vazio. No caso, quadradinhos, né? Até chegar ali no final, vou ter três quadradinhos aqui. Agora, aqui, pessoal, vou trabalhar. Ó, um quadradinho vazio eu já fiz, dois. O meu terceiro e o meu quarto quadradinho vazio. Então, fiz aqui quatro quadradinhos vazio, tá? Esse aqui eu vou preencher com ponto alto em cima de ponto alto. E vou preencher esse aqui também. Certo? Faço duas correntinhas, venho aqui e trabalho um ponto alto. Agora eu vou trabalhar aqui meu ponto pipoca, faço um 2, três, quatro, 5, como ele já tá do lado do lado direito aqui, né? Eu pego e vou fazer isso aqui: ó, vem no primeiro ponto alto dos cinco e fecho com ponto baixíssimo. Vem no meu ponto de referência, faço um ponto alto, duas correntes: ponto referência, um ponto alto, novamente vou fazer um dois, 3, 4 e 5, certo? Eu sempre esqueço, porque a gente acostuma, né? Com fazer do lado avesso lá e depois, quando a gente tá no lado direito, quer fazer a mesma coisa. Então, vem aqui e um ponto alto no ponto de referência aqui. Faço duas correntes, vem aqui e faço um ponto... Faço cinco pontos altos, um, dois, três, quatro e cinco, certo? Venho aqui no primeiro ponto alto dos cinco, fecho com ponto baixíssimo. Venho no meu ponto referência e faço um ponto alto, duas correntes, ponto referência, um ponto alto. Tá? Agora aqui, agora aqui pessoal, que eu fiz o vazio, eu vou fazer três quadradinhos cheios. Então, vou contar aqui, ó. Faço dois aqui dentro e um aqui. Então, um quadradinho eu já fiz cheio. Vou pegar esse segundo quadradinho aqui da parte de baixo para ter como referência. Então, até aqui vou ter meu segundo quadradinho preenchido. Que no caso serão sete pontos altos se você for contar aqui, certo? E agora eu preciso fazer mais um quadradinho cheio. Então eu vou pegar esses pontos aqui, ó, como referência. Ó, aqui é um quadradinho. Então esses pontos aqui, ó, aqui termina o meu próximo quadradinho. Então aqui também vou usar como referência. E vou fazer aqui até chegar aqui, certo? Então contando esses pontos, nós vamos ter um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, são dez pontos altos, certo? Agora eu faço duas correntes, vou pular um, dois, no terceiro um ponto alto, tá? Esse quadradinho aqui vai servir como olhinho do nosso peixe, vou preencher todos esses pontos altos em pontos altos aqui e vou preencher esse quadradinho aqui também de pontos altos. Certo? Agora eu faço aqui duas correntes, vem aqui um ponto alto, tá? Agora eu faço de novo duas correntes, vem aqui um ponto alto, duas correntes e aqui um ponto alto. Então, fiquei com três uh, quadradinhos vazio, Aqui eu vou preencher. Vou preencher esse aqui também, ó. Então são sete pontos altos, tá? Dois, quatro, cinco, seis e sete. Feito aqui, vou fazer duas correntinhas para fazer o nosso olhinho do peixe. Um, dois, pulo no terceiro, certo? Agora eu vou trabalhar ponto alto em cima de ponto alto. E aqui nesse quadradinho aqui vou trabalhar pontos altos também. Então faço dois e no ponto de referência faço um. Faço duas correntes e no ponto de referência faço um ponto alto. Agora eu vou trabalhar aqui um ponto pipoca, duas correntinhas e um ponto alto. Aqui nesses espacinhos, pessoal, nesses dois espacinhos vou trabalhar ponto pipoca e aqui ponto pipoca, tá bom? Então, só vou fazer um pouquinho mais rápido. 1, 2, 3, 4, 5. Faço duas correntes, venho no ponto referência, faço um ponto alto. Aqui, eu faço 1, um, 2. Três, quatro, cinco. Venho aqui e trabalho um ponto alto, duas correntes. Faço aqui cinco pontos altos: dois, três, quatro e cinco. Venho aqui nesse ponto referência e faço um ponto alto. Faço aqui agora duas correntinhas e um quadradinho, né? Aqui, eu vou preencher de ponto alto. E vou preencher mais esse outro quadradinho aqui. No caso, são sete pontos altos, se você for contar por quantidade de pontos, ok? Feito isso, agora eu vou trabalhar aqui quatro quadradinhos vazios. Ó, um, dois, três. Conto um, dois no terceiro. E meus quatro quadradinhos vazios. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Vou virar meu trabalho para o lado direito. E faço aqui um ponto alto. Então, já fiz aqui de início um quadradinho vazio, certo? Então, aqui, pessoal, vamos fazer um total de cinco quadradinhos. Já tem um, vou fazer mais quatro. Então, fiz aqui, ó: um, dois, três, quatro, cinco. Vou preencher esse aqui. Agora, preencho esse vazio. No caso, eu preenchi dois quadradinhos. Se você quiser contar os pontos, são sete pontos altos, certo? Vou fazer duas correntinhas, venho aqui no ponto de referência e faço um ponto alto. Vou fazer cinco pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco. Como nossos pontos pipoca estão para o lado de lá. Agora, eu dou uma espichadinha na agulha, venho aqui no primeiro pontinho alto e faço um ponto baixíssimo. Vem no ponto referência, faço um ponto alto. Duas correntes, venho no ponto referência, um ponto alto. Novamente, eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco. Dois espichadinhas, venho no primeiro ponto alto dos cinco pontos altos que fizemos... Faço um ponto baixíssimo, venho no ponto referência e faço um ponto alto. Certo? Faço duas correntes, venho aqui, trabalho um ponto alto. Agora, eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto até chegar mais ou menos aqui. Vamos fazer aqui ponto alto também aqui dentro. Vamos fechar esse quadradinho e vamos fechar todos esses pontos aqui também. Fazer ponto sobre ponto e onde não tiver ponto, que no caso é esse quadradinho e esse, vamos colocar ponto altos também. Bom, pessoal, então eu fiz aqui, ó, todos os pontos altos que eu falei que eu ia fazer, preenchi esse quadradinho e esse aqui, tá? E vou preencher esse aqui também. Certo? Faço duas correntinhas. Pulo esse quadradinho aqui, venho aqui, pulo não, faço um quadradinho em cima do quadradinho, que é bem na direção do nosso marcador, certo? Aqui eu vou preencher de ponto alto. E agora vamos trabalhar pontos altos até aqui. Vamos fechar esse quadradinho, esse quadradinho, e onde for ponto alto, vamos fazer ponto alto. Então, pessoal, eu trabalhei aqui, ó, pontos altos, preenchendo esse quadradinho, aquele quadradinho e um aqui também. Então, no total, vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. São 25 pontos altos no total aqui, certo? Faço duas correntes, venho aqui no ponto referência, um ponto alto, certo? Agora que eu vou fazer. O ponto pipoca, faço um, dois, dois, três, quatro, e cinco. Puxo o fio, venho no primeiro ponto alto dos cinco e faço um ponto baixíssimo, venho o ponto referência e faço um ponto alto, faço duas correntes, venho aqui no ponto referência e faço um ponto alto, faço cinco. Pontos altos, um, dois, três, quatro, e cinco. Vem aqui e faço um ponto baixíssimo. Vem no ponto referência, um ponto alto. Faço duas correntes, venho aqui e trabalho um ponto, um, um ponto alto, certo? Agora, eu vou fazer aqui sete pontos altos no caso eu vou preencher esse espaço e esse espacinho aqui dois três 4 5 6 e 7 feito isto vou fazer duas correntinhas e vou fazer agora um quadradinho para cada quadradinho então vou ficar aqui no total com cinco quadradinhos. Virei meu trabalho, vou fazer aqui um quadradinho. Vamos ter, então, aqui, pessoal, quatro quadradinhos vazios. Então, pessoal, fiz um, dois, três, quatro vazio, vou preencher este aqui. E vou preencher também esse aqui. Então, são mais sete pontos no total, se você for contar daqui, ou dois quadradinhos, que no caso é esse e esse. Certo? Ó. Então, fiz aqui meus sete pontos altos, faço duas correntes. Venho aqui, faço um ponto alto. E aqui eu vou fazer ponto pipoca. Então, vou fazer um, dois, três, quatro e cinco. Fiz aqui os meus cinco. Como está pro lado da frente direito. Venho aqui no primeiro ponto alto e faço um ponto baixíssimo, venho no ponto alto e faço um ponto alto, duas correntes, e no ponto de referência, um ponto alto, faço aqui cinco pontos altos, dois, três, quatro, e cinco, certo? Agora, eu venho aqui, primeiro ponto alto dos cinco, um ponto baixíssimo. Vem aqui, trabalho um ponto alto, duas correntes. Vem aqui, trabalho um ponto alto. E aqui vou trabalhar mais cinco pontos altos: um, dois, três, quatro e cinco. Novamente, vem no primeiro ponto alto dos cinco e faço aqui um ponto alto ficando então com um dois três pontos pipoca certo agora aqui eu faço duas correntes tá vou pular aqui um dois no terceiro coloco um ponto alto Feito isso, agora eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui. Faltando dois, quatro, faltando três pontos altos para finalizar, porque o quarto aqui a gente vai usar ele. Então, eu vou fazer aqui até chegar aqui, ó, pessoal, nessa direção. Ó, vamos deixar apenas esse quadradinho aqui sem trabalhar. Então, daqui até aqui, vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Então, como eu falei para vocês, ó, fiz ponto alto sobre ponto alto, deixei só esses três aqui. Que eu não fiz, faço duas correntinhas, venho aqui, faço um ponto alto, duas correntinhas, faço um outro ponto alto, duas correntinhas, aqui eu pulo um, dois no terceiro, um ponto alto. Novamente, aqui eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto, tá? Deixando agora aqui, três sem fazer. Então, a gente vai fazer só até aqui, ó, aqui é o quadradinho, então, eu uso como referência esse último ponto aqui, ó, tá? Só até ali a gente vai fazer. Ponto alto sobre ponto alto. Então, pessoal, chegamos aqui, ó. Faltando três pontos para finalizar, faço duas correntinhas, venho aqui e trabalho um ponto alto. Vou trabalhar aqui cinco pontos altos: um, dois, dois, três, quatro e cinco, tá? Vem aqui. Faço um ponto baixíssimo formando meu ponto pipoca Venho no meu ponto de referência faço um ponto alto, duas correntes, certo? Faço aqui um ponto de referência um ponto alto, agora <coughs> venho aqui e trabalho cinco pontos altos também: um dois três e 5 e no meu primeiro ponto alto dos cinco, faço um ponto baixíssimo. Venho no meu ponto de referência, um ponto alto, duas correntes, ponto referência, um ponto alto, tá? Agora aqui eu faço um, dois, três, quatro e cinco venho aqui faço um ponto baixíssimo e um ponto alto no meu ponto de referência certo então é só você analisar pessoal Ó, aqui é a, o rostinho do nosso peixe tá fizemos três pontos pipocas certo agora eu vou fazer um quadradinho vazio então eu faço duas correntes pulo um dois no terceiro um ponto alto Fiz o quadradinho vazio, vou fazer aqui agora sete pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Agora eu vou fazer aqui quatro quadradinhos vazio. Então, pessoal, fiz meus quatro quadradinhos vazios, vou virar pro lado uh, avesso. Como sempre, né, aqui a gente faz um quadradinho, certo? Vou fazer duas correntes mais um quadradinho. Tá? Duas correntes e mais um quadradinho. Então vamos fazer aqui três quadradinhos vazios, tá? <laughs> três quadradinhos vazio, vou preencher esse aqui e vou preencher esse aqui também então são sete pontos altos faço duas correntinhas tá bom então aqui pessoal ó, fiz sete pontos altos um quadradinho tá e aqui eu vou fazer ó cinco Cinco, não, eu tô me pessoal. Desculpa. Então, fiz aqui, ó, um quadradinho vazio. Venho aqui, faço duas correntes, faço dois quadradinhos vazio, duas correntes, e venho aqui no meu ponto de referência, três quadradinhos vazio. Então, ó, a mesma sequência que a gente teve aqui, a gente fez um e um, agora são três, certo? Três lá também. Ó, agora a gente vai fazer aqui o ponto. Pipoca, ó, do um, dois, três, quatro, cinco. Só que agora o ponto pipoca ele tá pro lado avesso aqui. Então, eu dou uma puxadinha, venho no meu primeiro ponto alto do cinco, faço um ponto baixíssimo. Venho no ponto referência, um ponto alto, duas correntes, venho aqui e trabalho um ponto alto. Novamente, aqui dentro, vou fazer cinco, um dois, três, quatro, cinco. Puxo, venho no primeiro ponto alto do cinco, faço um ponto baixo, baixíssimo, né? E dou a laçada e venho no meu ponto de referência, um ponto alto. Duas correntes, venho aqui no ponto de referência, um ponto alto, né? Venho aqui vou fazer aqui três, já fiz dois. Três, quatro, cinco. Dou a laçadinha, venho no meu primeiro ponto dos cinco que fizemos. Faço um ponto baixíssimo, venho o ponto referência e faço um ponto alto. Pessoal, ignore o latido de cachorro, mas é impossível eu gravar sem ter um latido de cachorro. Se eu deixar para gravar quando não tem latido de cachorro, provavelmente vai ser difícil eu gravar, então, tá bom? Então, relevem, por favor. Tá? Então agora eu faço duas correntes, vou pular um, dois no terceiro, um ponto alto. Vou fazer ponto alto até chegar aqui três pontinhos antes de finalizar, tá OK? Bom, pessoal, então eu fiz pontos altos aqui até chegar deixando três aqui no final sem fazer, tá? Agora eu vou fazer duas correntes e vou fazer ponto vazio. Ponto vazio não, quadradinho. Duas correntes. Quadradinho vazio, duas correntes, quadradinho vazio, duas correntes. Ah, não, pessoal, aqui, deixa eu ver. Aí, é, vamos fazer quadradinho vazio também. E agora, duas correntes e mais um pulo, um, dois no terceiro. Mais um quadradinho vazio, certo? Então, eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos vazios, certo? Agora, eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui três antes de finalizar. Então, eu fiz ponto alto, ó, até chegar aqui três antes de finalizar. Faço duas correntinhas. Venho aqui no, primeiro, no ponto alto aqui, faço um ponto alto. Aqui, agora, eu vou fazer cinco pontos altos dentro desse espaço. Um. Dois, três, quatro, e cinco. Fiz aqui os cinco, Puxa a laçadinha, venho no primeiro e faço um ponto baixíssimo. Vem no ponto referência, um ponto alto, duas correntes, faço um ponto alto no ponto referência. Aqui eu vou trabalhar cinco: um, dois, três. Quatro e cinco. Vem no primeiro ponto alto de, de referência, não, do cinco. Faço um ponto baixíssimo e agora vem no ponto alto falso um ponto alto. Duas correntes. <coughs> vem em cima desse ponto alto de referência, um ponto alto. Dou a laçada, faço um. Dois. Três. Quatro. E cinco. Puxo o fio. Venho no primeiro ponto alto e faço um ponto baixíssimo. Ponto referência: um ponto alto. Faço duas correntes. Aqui, um ponto alto. Tá? Então, agora aqui: eu faço um quadradinho, como eu já fiz aqui. Vou fazer mais um quadradinho. Mais um. Um, dois no um terceiro, e agora eu vou preencher aqui de pontos altos e aqui de pontos altos. Agora, aqui eu vou fazer três quadradinhos vazio.